Ora bem, pessoal, estamos aqui de volta com mais um vídeo do Dock and Battle e hoje vamos a fazer uma das novas missões do Fighting Legend Goku GT. Para quem não sabe qual é o evento, é este o evento. Temos duas missões novas atualmente, que é completar o evento com a categoria Inhuman Deeds e a outra é Joint Forces, e neste vídeo vamos a fazer a do Joint Forces. E como estão a ver, eu só apanhei personagens com animações bonitas e yeah, é tudo Goku Vegetas, com a exceção do Trunks Vegeta, porque tem animações bonitas e são muito bons também. Então eu só pensei, bora, vamos, animações bonitas. Não meti aqui o Goku Vegeta Super Saiyan do 3º aniversário para Gogeta e para Vegito, precisamente porque as animações são antigas. Então foi por isso, eu só pensei, vou usar animações bonitas e vamos a ver aqui. Yeah, só super ataques dos Benicts, e eu acredito que isto é para arrebentar com o evento, porque isto são todos personagens muito fortes, sinceramente. Então não devias ter problema com isto, então vamos iniciando aqui o evento. E pessoal, vocês digam-me nos comentários que equipa é que vocês usaram para completar esta missão, ok? Porque assim vocês ajudam também pessoal que possa vir a ver o vídeo, que precisa de dicas ou de ideias. Então deixem a vossa equipa nos comentários, assim vocês apoiam também o canal. E arrebenta aí com o teu like. Se gostas do conteúdo do Dokkan aqui no canal, inscreve-te, se ainda não fizeste. Então, vamos lá aqui a começar o evento que... Ok, espera aí que eu estou a ficar meio esbranqueado e os efeitos de luzes de estúdio, caraças, meu Deus. Está na maluquice. Está na maluquice. Ok, vamos lá ver. Começamos, primeiro turns e... Ok, não está mal. E como se... Meu, eu não entendo porquê que... Porquê que a gravação fica lenta de repente, pá? Mas porquê? Eu não percebo. Gravação, como quem diz, o aparelho que eu uso para gravar. Não sei porque é que faz o meu Dokkan ficar mais lento. Ou quando não estou o telemóvel metido no aparelho. E por incrível que pareça, o Legends, que é mais pesado, digamos assim, graficamente e tudo mais, não fica lento. E aqui no Dokkan temos estes slowdowns que eu não entendo. Simplesmente não entendo. Pronto, é isto. Pois bem, isto é simplesmente arrebentar com o inimigo nestas primeiras fases, porque não dão hipótese. Foi só fazer um additional que já foi. E. Oh, mais uma intro. Isto é animações bonitas hoje. Só animações bonitas. Veios. Então, som a sério, meu Deus, eu já não entendo. Eu já não entendo. O que é que se passa com o aparelho de gravação, juro, não entendo. Este ponto é um mistério. É tudo um lixo. O que é? Só me sabe enganar. Não, ninguém me enganou com nada. O aparelho este é que, não sei, se calhar porque já é antigo. Não faço ideia. Ora a ver. Nós aqui queremos o Trunks Vegeta em primeiro. Apesar de que estes dois juntos era nice, porque olhem-me estes links. Opa, não, eu vou meter o Vegeta Trunks para outra rotação. Eu vou deixar este assim. Só pelos links, meu. Tenho tudo a links 10 e está tão bonito, assim juntinhos e tal. Eu vou fazer isto, eu sei. Eu sei, isto não é a maneira de jogar do Dokkan, ok? Mas eu posso me permitir por causa da equipa que é, por causa dos units que são, do evento que é também. Não é a maneira ideal, ok? Eu é que estou a fazer estas maluquices, que vocês já sabem que eu adoro fazer certas maluquices. É só mesmo isso, como eu costumo dizer, façam o que eu digo e não o que eu faço. Ok. Nada, não fazes nada. Opa, a sério, se para ataque destes gajos continua a ser tão top, tio. Esquece, comparado com o que a gente tem visto recentemente, por exemplo, o Turles. Opa, o Turles está bom, mas... Epá, fogo, aquilo é de um filme, não sei como é que não fizeram aquilo um bocadinho melhor. Olha-me estas animações, né? Os movimentos super fluidos, isso é uma cena que falta um bocadinho de Turles, sinceramente. E tá bom, mas falta-lhe um bocado, muito sinceramente. E já que estamos a falar de Turles, oh meu Deus, mais uma intro. Epá, esquece, não, está tão fluido o movimento nestas cartas, eu não sei o que é que eles... Eu não sei o que é que se está a passar com o Dokkan em geral, vou ser sincero. Eu tenho falado sobre isto recentemente no Discord e tudo mais, e, epá, eu não sei o que é que eles andam a pensar com certas decisões de fazerem certos EZs em celebrações que não fazem sentido, como o LR Gong ou Ten EZA, a celebração do Turles, quando o Turles precisa é que o LR Turles receba EZA e...
Epá, mesmo outras celebrações anteriores que houve no JP, por exemplo, da Kale, na segunda parte foi um LR super Boo. É tipo, o que é que o Boo tem a ver com a Kale? A Kale precisava de outra cena. Teve Izzy da LR Caulifla e Kale, mas esse Izzy não foi suficiente. Era nice terem tido um LR novo que ajudasse a equipa dela ou a categoria em geral. Pronto, é este tipo de coisa. O Dokkan anda a falhar um bocadinho recentemente e já leva um tempo a falhar em algo que eu tenho dito já há um tempo. Tenho falado isto já há um tempo. É que falta mais conteúdo no sentido de, mais missões, se calhar novas dificuldades em eventos antigos, como por exemplo este evento. Recebemos agora duas missões. Mas isto para jogadores como eu, isto é um bocado de brincadeira, sinceramente, porque como estão a ver, eu estou a brincar com as rotações, isto não é um desafio, por assim dizer, pode-se tornar um desafio com as maluquices que eu faço e ter ali uma situaçãozinha ou outra, mas isto não é necessariamente conteúdo super, super interessante, por assim dizer. Eu acho que interessante mesmo era a renovação destes eventos, ou seja, o que é que eu quero dizer com isso? É, por exemplo, quando este evento saiu, era super difícil e tinhas umas 7 ou 8 missões diferentes para fazer. Depois fazerem isso mais uma vez, meterem uma dificuldade mais alta e, os jogadores que são mais avançados, com contas mais evoluídas, como a minha e tudo mais, pois então, podem fazer a dificuldade mais alta e têm esse conteúdo para se entreter. Ou seja, o que seria um LG GT estilo Red Zone, super difícil. E quem não? Pois tem pelo menos as outras dificuldades mais abaixo para ser entretenido. Isto é uma pequena ideia, porquê? Porque a base de como é o jogo do Dokkan, para mim está tão bem feita, que eles podem renovar qualquer evento usando essa lógica, ou essa mecânica, por assim dizer. Por exemplo, eventos Dokkan Fest deviam ser mais difíceis. De certa maneira, é verdade. Podiam ser um bocadinho mais difíceis, se calhar uma dificuldade acima, e quem completasse essa dificuldade, em vez de se calhar receber só 7 medals, ia receber 25 ou 30, ou até mesmo ter logo 77 de uma vez só, se o evento for mesmo super, super difícil, inventarem dificuldades acima. E não terem medo, por exemplo, é que já temos a dificuldade Super 2, o que é que vamos fazer? Um Super 3? Ou já temos um Super 3, o que é que vamos fazer? Um Super 4? Meu, resetem o que é a tier list das dificuldades nos nomes. Comecem a pôr normal, porque costumava ser Z-Hard, porque agora aquilo é um normal. Comecem a pôr Z-Hard para se calhar super e coisas do género. Renovação mesmo, porque o sistema em si está tão bem feito do jogo em geral que é mesmo um bocadinho triste não se ver eles a aproveitar um bocadinho melhor isto tudo. Bem, eu aqui, este monkey pode ser um bocadinho assustador de vez em quando, então não me vou confiar demasiado. Vamos a fazer este sim, apanhamos estas amarelas e aí está, muito bom. Sim, temos full aqui nos Super Saiyan 4. Eles lançaram a Disney, ok, dodge, aceito. Mas é isso, o Dokkan está numa situação atualmente que eles andam um bocadinho, parece que só há a tirar conteúdo por atirar conteúdo. E está-se a notar, as pessoas estão a notar, não é por causa do jogo já ter 8 anos, não, porque o jogo tem muito conteúdo que pode fazer, muita coisa que pode fazer, e não estão a aproveitar isso. E de alguma maneira eu sinto que é, desde que houve a mudança de direção do que é a Akatsuki, né, que é, neste caso, a companhia, né, ou a empresa que se encarrega de fazer o Dokkan, desde que houve a mudança de direção, eu acho que foi o problema, porque o último grande update, por exemplo, que tivemos assim no geral para o jogo foi o update Z, e não há notícias de haver melhoras ou mudanças até para muitos problemas que estão a ser mencionados já há anos neste jogo, como por exemplo o Friend System. O Friend System continua a ser mau. Eles não, não mencionarem ou fazerem algo com esse tipo de coisas também vai prejudicando com o tempo, sinceramente, e é isso que me dá um bocadinho de pena. Eu espero que eles estejam, se calhar, atentos a isto tudo e estão a reservar-se e estão, se calhar, a ter este ano assim meio doido para soltar algum conteúdo enquanto trabalham nessas coisas. Eu espero que seja isso, porque se não for, a ver se chegamos ao 10º aniversário.
É só isso que eu digo. A ver se chegamos ao décimo aniversário. Porque a coisa está a ficar meio torta. É só mesmo isso, assim, que se pode dizer. É que a coisa está a ficar torta. Ora bem, peraí. Estes gajos... Pelo menos eu tenho a vantagem de cor, não é? É sempre um bocadinho melhor do que lançar-me assim, muito à maluca. Yeah, eu vou fazer isto. Podemos cobrar a reputação por um bocado. Não é grande problema. Eventualmente eles depois juntam-se outra vez. Temos muita vida, estamos super bem. Yeah, esta equipa é estúpida. E eu adoro as animações desta carta, sinceramente. Eu sei que este Super Saiyan Goku Vegeta não é aquele... mesmo na altura não foi aquele... Oh, uau, super monstro. Mas eu adoro a carta em si e as animações. Tipo, o momento que representa. É muito bom. Adoro essa carta. Bora! Vamos, Vegeta Goku, arrebenta com eles. Mas é, digam-me o que é que vocês acham desta situação toda, já que estamos a falar um bocadinho disto. Normalmente eu só peço comentários sobre o evento que estamos a fazer em questão, mas neste vídeo temos este tema, então... Pá, comentem o que é que vocês estão a achar desta situação de Dokkan. E fiquem atentos porque, proximamente, já está a chegar o aniversário do Dokkan no nosso jogo, no Global, então... Vamos a ter um debate a falar sobre isso tudo aqui no canal e tudo mais, para quem anda a perguntar. Sim, vamos a ter vídeo sobre isso, assim que não se preocupem. Eu não me esqueci de vocês, que gostam dos debates e coisas do género. Pá, eu não sei, eu transformo os gajos, não, tipo, faço essa maluquice, meto já actives e fora. É, a verdade é que ficaria melhor na última fase fazer essas coisas todas. Estamos em turno 7, tipo... É, vou deixar. No seguinte eu transformo. No seguinte a gente transforma na boa. Ora bem, isto aqui... Não, isso é bué. Posso deixar para eles. Vou fazer assim mesmo. Não é que eles precisem de ultras. E podemos fazer assim. Ok. Parece-me muito bem. Vamos lá. Parece-me que vamos aguentar perfeitamente este turno. Aí está. 52 mil não é nada, meu. Não fazes damage suficiente. Por isso que eu digo, estão a ver este tipo de cenas, já começa a necessitar dificuldades mais altas, coisas do género. E eventualmente, isto é uma coisa que também já se menciona para aí há uns meses, já ouvi mencionar até outros criadores de conteúdo sobre isso, que faz falta eventualmente resetearem ou, digamos, fazer um ajuste ao que é o damage, porque estamos a chegar a milhões demasiado altos. Tipo, daqui a pouco a média é tipo 15 milhões, depois 20 milhões, porque o Power Creep só continua aí para cima. Eu acho que chegando a números assim, epá, eles podiam, tipo, a escala, né, geral, reduzi-la e... Pronto, ao reduzirem tudo em geral, né, para os números serem todos mais pequenos, porque senão fica mesmo absurdo. Fica um bocadinho absurdo, sinceramente. Pá, eu acho que até que era uma coisa nice se eles de alguma maneira pensassem, epá, vamos a meter aqui um balance, por assim dizer. E podiam mais ou menos ajustar os units todos para que ficassem todos mais ou menos ao mesmo nível e assim serem todos mais utilizáveis. Isso também era nice, em vez de inventarem o Easy A e depois os Easy A's alguns serem lixo e outros não. E ser uma cena confusa. Ok, esta é a fase em que tu queres usar isto. Bora, vamos a ver isto. Let's fuse, Kakarot. You're the last person I expected to suggest fusing. This is going to be special. I can feel it. Fusion! I'm neither Goku nor Vegeta. I am the one who will destroy you. Ficou um bocadinho lento ali. Yeah, ficou um bocadinho lento. Eu também me dei conta. Não é do vosso PC, nem é do meu telemóvel, nem é a imaginação. Ficou mesmo um bocadinho lento. Aconteceu. Enfim, é continuar em frente. Ora bem, vamos apanhar estas. Aqui temos... Yeah, muito bom. Era mesmo este. Eu quero deixá-lo no meio precisamente porque ali há mais ataques. Yeah, assim está ótimo. Ok. Estamos bem. Não devia ser um problema este turno. Bora aí. Ora, estes gajos fazem mais um damagezinho e... Se calhar eles já fiquem... Já têm vida como para que o Gogeta o elimine.
Ela tem metade da vida, praticamente. Pá, eu acho... Se eu fizer crits... Bora, Gogeta! Bora! Mostra aí! Ui, ui, não foi crit, não foi crit. Um additional se pode matar, mas tem que ser crits. Algum tem que ser um crit. Bora! Ah, não fez crits. Ah, esquece, já parou. Ok. Então não matou mesmo. Espera, counter? Counter? Oh, sim! Grande counter. Uma! Pim! Ok, foi crit no counter, matou com o counter, ok. Também se aceita, Gogeta, não fala mal. Não fala mal, a gente continua a gostar de ti. A gente continua a gostar dele. Ora bem, eia, temos a Active aqui para o Vegeta. Eu acho que mais nós vamos fazer a Active. Porque, mais uma vez, é o que eu digo, isto é maluquice. Eu quero usar estas animações todas. Opa, esta carta, meu, é tão hype para mim. Yeah, Vegito. Ah, meu, eu quero um Vegito com uma intro do Alright! A sério, isso precisa estar no jogo, meu. Como é que eles não fizeram isso ainda? Como é que eles não fizeram isso ainda, meu Deus? Ora bem, eu acho que vou pôr por último mesmo. Ele não tem nenhum tipo de debuff por estar por último ou cenas assim, certo? Não. Ok. Eu vou pô-lo por último. Porque temos ali super ataque no primeiro turno. No primeiro turno, no primeiro slot. Eu nem sei o que é que eu estou a dizer. Ih, caraças, eu não vou conseguir. Não, não consegui mesmo. Muito orb. Ele chega no ultra, pelo menos. A ver se ele chega a atacar. Essa é outra questão. Porque Vegeta Trunks. Estão motivados, né? Dokkan Attack, Ultra, tal. Vamos lá ver. Vamos lá ver. Bora ver aqui. Não se falha nenhum. Assim mesmo. Assim eu gosto. Assim jogamos. Bora. Vamos lá ver. Arrebentou já com ele ou quê? Acho que a única. Yeah, ficou... Faltou-nos a Active dos Gods, que devia ter mesmo usado. E faltou-nos. Bem, a Active do Vegeta Trunks e a Active do. Do Gogeta Tech. A ver, se calhar no seguinte turno ainda vemos mais alguma coisa. Porque. Afinal, eles vão viver. Ele vai viver ainda. Yeah, este não vou fazer assim muito damage porque desvantagem de cor. Não vou fazer muito, mas é sempre alguma coisa. Se for crit. Não é crit. Meu Deus, 388.000. Isso é mesmo pouco. Ai, o crit normal, what? Não. Bora. Ai, meu, esta animação. What the fuck? Pá, esquece, meu. Porquê que este Vegeta tem animações tão bonitas e a carta não é tão boa? Já não é tão boa, meu. Ah, que pena. Eu adoro este counter. Do baseado no Kakarot. Pronto, é tudo counters. Bora aí, a arrebentar com ele. Ok, pera. Ainda vamos ver. Oh, meu Deus, a gente pode ver aqui muita coisa, calma. Vamos lá, Gods transforma. Let's do this, Vegeta! Damn you! Isto é incrível. Passado um tempinho de não se ver, é bom. E aí está, temos agora aqui os duas ativos. E isto praticamente é arrebentar com ele, bora. Vamos lá. Gogeta! Apanha aí! Bora! Crit! Ah, bom crit! Assim sim! Assim joga-se! Bora! Agora é este! Finalizamos com o grande! Bora!
finish you off with this! Ultra Big Bang! Bumba! E tal, mais um crit. GG. Ok, está feito. Essa foi uma missão. Meu Deus, a gente demorou tanto tempo. Bem, as animações e tudo mais é no que dá, né? Acaba por se demorar um bocadinho. E porque são vários stages, então acaba por ser um bocadinho mais longo. Mas, yeah, foi fun. Usámos literalmente só animações modernas e bonitas de Goku e Vegeta. Não vimos todas ainda assim, vejam bem, não vimos tudo. Mas yeah, a missão não teve mesmo problema nenhum, como estão a ver. Este vídeo é quase mais de conversa que outra coisa. Falarmos um bocadinho do Dokkan atualmente e tudo mais. Então eu espero que vocês tenham gostado, pessoal. Deixem o vosso like, já sabem, digam as vossas opiniões sobre o tema. E também digam a equipa que usaram, ok? Importante. É para ajudar o pessoal que possa vir a ver o vídeo, porque precisam de dicas e ideias. E é isso, pessoal. Inscreve-te no canal se ainda não o fizestes e eu vejo-vos no próximo vídeo ou na próxima live. Até lá, fiquem todos bem, um grande abraço. Tchau.